vamos alongar. Porque hoje vocês deram um show. Hoje, nessa hora de hoje, acho que vocês perderam no mínimo 1000 calorias, porque teve step. Né? Foi ótimo, não foi? É porque forró é forró. A sequência com que a gente tava, tô vendo, bem aí. Se é pedido, vamos respeitar o pedido, né? Forrozinho, forrozinho. YouTube, canal Ednei Silva. Entra lá, dá um linkzinho pra ele, dá um joia pra ele, porque ele é maravilhoso. Está em todos os eventos de Arapiraca e está presente. Ednei Silva, canal de YouTube. Está sempre atualizando os eventos que acontecem em Arapiraca. Olha lá, DJ. Você pensou que ia embora, é? Mas a voz do povo é a voz de... Isso! Isso! Que música você curte mesmo? Eu gosto é disso! É muito azul. Carolina, Carolina foi pro samba. Pra dançar o freio. Todo mundo é caído. Pelo cheiro que ela tem. Carolina, Carolina. Ficou! Luiz, o poderoso chefão. Gente que nunca dançou. Carolina! Esse dia que dançou. E agora? YouTube chegou na hora certa! Gente que nunca dançou. Esse dia que Ficou! E agora? foi chegando nela. Vai lá! Olha os que dançou. E agora? E agora? E agora? Dois aqui, dois. Aí chegou o dono da casa. Chegou o dono da casa, chegou com a flecha. Ednei, Atenção de Dona Carolina. Dona Carolina, vem cá. oi? O povo anda falando aí que a senhora tem um cheiro diferente. É verdade? Moço, sabe isso não. A invenção desse povo. A invenção do povo. É que senhor. Então dá licença. Carolina, Carolina, eu quisera estar por lá. Pra dançar com o puxão. Eu E a palminha? andava com Dois passos. Carolina. Luiz, o poderoso chefão. Ui, é a vizinha, Eu quisera estar por lá. Carolina, Pra dançar com o puxão. Eu também dá licença. E andar no puxão. Carolina. Ficou. Perna direita da frente, esquerda atrás. Direita, Danilo, faz dois. Baixa aí. Lindo, né? Obrigado. Não escutei. Faz. E agora? Eu quero ouvir.
Isso, quem gostou dá um grito. A saideira. Em frente. Poderoso chefão. Eu quero ouvir. Olha, Danilo, Danilo. E agora, e agora? Vem. E agora, e agora? Vem, vem. Quem sabe faz ao vivo. E agora? Eu não ouvi, eu não ouvi. Vai atrás, vai atrás. Vem, vem, vem. E agora, e agora, e agora? Dois. E dois. Tá delícia aqui, tá delícia. Tá coisa linda, viu? Isso. Vem, vem, vem. E agora? E agora? Danilo, vai dançar, Danilo. Luiz, o poderoso chefão. Eu gosto de vida, eu gosto de gente. Segura essa aí, ó. Olha onde foi que parou. Porque... Carolina, Olha os que não são. Carolina. É, menina. E no fim também chorando. Carolina. Aí chegou do lugar. Chegou o dono da casa, chegou o deixa. Chamou a atenção da Carolina. Oi? Olha, Carolina. Oi? O povo da fala ali que a senhora tem um cheiro diferente. É verdade. Ô, sai disso não. Vai pensando desse povo. Ai, vem cá. É, senhor. Então dá licença. Carolina, Ele pensou que ia tirar uma lumpinha pra gente. eu quiser estar por lá. Pra dançar comigo. E agora? Eu também dá licença. E não dá licença. Luiz, o poderoso chefão. Carolina, eu quiser estar por lá. Pra dançar comigo. O DJ não presta. E a Palminha? Luiz, Aê, gente, vocês hoje fecharam com chave de ouro. Obrigada a todos pela participação. Continue se cuidando, se amando. Lembrando, dessa quinta aula, Projeto Viver da Unimed.
Aqui no Bosque, na Perucaba, às quartas e sexta-feiras, 5h30 da manhã. E vamos que vamos. E no sábado, 5h30 da manhã, nas escadarias do Planetário, tem uma aula extra da professora Cristina. Paga uma taxinha e participa do treinamento funcional nas escadarias.